Fala galera, falamos ao vivo de Barcelona, na Catalunha, Espanha. Vamos juntos e ao vivo para mais um jogo. Eu, Gustavo Villani, vou narrar a partida com a ajuda e comentários de Caio Ribeiro. E é dia de estreia do primeiro jogo para abrir a temporada. É Barcelona contra Bayern de Munique. Esse é o jogo de estreia do grande campeão da Divisão 1. Eles fizeram uma campanha invejável e ganharam o título, mas agora zerou tudo. Dá até para dizer que eles entram como fortes candidatos ao título, mas não vai ser moleza. Lewandowski com a bola. O Bayern de Munique perde a bola, o passe é interceptado. Frenkie de Jong. Antoine Griezmann. Coutinho. Arrisca pro gol. Olha só o desempate. Golaço! Gol! Do gênio Messi. Que voleio foi esse? Joga-luva, goleirão. Kimmich, Coman, Lewandowski, bola enfiada para correr. Que chance para empatar. De muito perto, o atacante fuzila, o goleiro pega. O tempo de reação era mínimo, mas ele chegou na bola. Defesaça. Frenkie de Jong. Messi recebe. A bola volta para o Bayern de Munique. Sané. Coman. Sérgio Roberto. De Jong. Que bola enfiada! Neuer, estava no lance. Sané. Toca no Douglas Costa. Que bola para empatar! Errou! Ele perdeu, Caio! Acontece, Villani. O importante é que estão chegando, estão querendo o empate. Griezmann. Frenkie de Jong. Griezmann com ela. Na trave, voltou. Messi, impedido. Douglas Costa. Gnabry. Kimmich. Um, dois, não tá mais comigo. Bayern de Munique trabalha a bola de pé em pé. Corta a zaga. O ataque era bom. Griezmann. Felipe Coutinho. De Jong. Messi. Carimba a zaga. Já são 15 minutos que o time da casa está mandando no jogo. E estão criando muitas oportunidades. Estão finalizando. A vitória é apertada. Dois. Dembélé, a chance! Davis. Mandou pelo alto. Vem perigo. Valoriza. Tem perigo. Escanteio confirmado. Veio mal o escanteio, direto pro goleirão. Rapaz, atenção, goleiro erra, vem perigo.
Lionel Messi. Rabisca Messi para cima dele, passou. Ousmane Dembélé. Cruzou, bola mais longa. Segura a bola, sem perigo. Cruzamento veio nas mãos do goleiro. Pressão alta para estrangular o adversário. A bola. Milagre! O que é isso? Ele se estica todos em envergadura para salvar o time. Robert Lewandowski. O Bayern de Munique perde a bola. O passe é interceptado. Antoine Griezmann. O Barcelona vai para cima. Atenção! A posse volta para eles. Vai descendo. Vem o contra-ataque. Estão avançando no contra-ataque. Cruzou sem perigo. Exagerou na força. Foi falta, mas o árbitro deu a vantagem. Segue com o Bayern de Munique. 1-2, não tá mais comigo. Bayern de Munique trabalha a bola de pé em pé. O árbitro apita. Impedimento. É, Caio, foi por pouco que o Borussia Dortmund não tirou o título das mãos do Bayern de Munique da Bundesliga em 2019. As campanhas foram muito parecidas, Villani, coisa rara. O Bayern teve 24 vitórias, 6 empates. E o Borussia, 23 vitórias e 7 empates. 2 pontinhos só de diferença. Boa recuperação, a posse de bola é deles. O árbitro encerra a primeira etapa. 1-0 no placar, daqui a pouco toda a segunda etapa. Caio, não sei você, mas eu achei que a atuação dele foi boa no primeiro tempo. O gol que ele marcou fez toda a diferença no placar do primeiro tempo. Villani, claro que eu vou... O Bayern de Munique da saída. Começa o segundo tempo para você. Sané, Kimmich, vantagem, continua no lance o Barcelona, Messi recebe, bateu Messi, o que é isso? Me explica o que ele fez, eu não entendo, que defesa milagrosa, para na marcação na hora H, Caio. Corte providencial. O gol estava certo. Salvou a pátria. O Bayern de Munique pode atacar pela beira do campo. Tem liberdade para isso. Ganham a posse da bola. Dembélé. Sérgio Busquets. Não vale mais nada. Impedimento marcado. Gnabry, Coman, passe em profundidade, e agora, sem... olha só para empatar, atenção, gol, de graça, oferecido de bandeja, Lewandowski, Coutinho vem com a bola, Rosmor, distribuindo bons passes, bom jogo. En las escaleras frente a la tienda. Chute bloqueado. Vaya a las escaleras frente a la tienda. Gnabry. O Bayern de Munique tenta tocar de pé em pé. Melhor para a marcação que corta. Coman. Pela ponta pode cruzar. Sané bateu. Boa defesa. Sem chance de rebote. Lionel Messi.
Recuperação é do Bayern. Lá vem o Bayern de Munique para o ataque. Lewandowski com a bola. Desarme limpo. Perde a posse de bola o Barcelona. Interceptado. Passe para o Coman. Salva a defesa, Caio! E essa é para comemorar como gol, Vilani. Salvou o time. Jordi Alba. Lionel Messi. Busquets. Griezmann com ela. Domina, toca, não tá mais comigo. São passes e mais passes no campo de ataque, buscando uma brecha para estocar o adversário. Coman. Sané. Atenção, pode sair o contra-ataque. Bola recuperada. Rápida defesa. Ponto final no contra-ataque. Vai pro gol, é. Bateu de longe. Golaço! Gol! Messi! Que míssil! Joga a luva, goleirão! Finalização muito precisa nesse gol de longa distância. Vale o replay pra gente rever como ele pegou bem na bola. E agora muda tudo no jogo. Cheiro de vitória, Caio. Até dá para esboçar uma reação, Vilani, mas... Já... Bola enfiada, olha o perigo. Gol! Aberto, livre com o gol oferecido. Outro toque preciso, tá gastando a bola bem demais no jogo. Lewandowski. Envia a bola para correr. Atenção, olha o gol. Gol! E marca o pra meter no fogo no jogo. Placar aberto ainda. De Jong. O Barcelona perde a bola. Interceptado no lance. Tem falta a favor do Barcelona. Lenglet. Busquets. A galera grita do fundo da alma, do fundo do peito. Linda festa. Eles estão jogando. Segura bem, não larga. É dele. Bem, Boateng, tira dali. Falta a favor do Bayern. Pode vir bola alçada. Vantagem. Continua no... Falta, falta pesada. Que carrinho foi esse? Boa oportunidade no finzinho do jogo. Acho que vem cruzamento na área em busca do gol de empate. Cobrou direto pra fora. Sem nenhum perigo, Caio. Essa aí saiu longe, Vilani. Tem que dar uma calibrada no pé. Faltou precisão na cobrança. Frank De Jong. Conduz a bola pro ataque. Recupera sem falta. Coman. Vai tentar armar o contra-ataque. O contra-ataque era bom. Bobeou, perdeu, ficou sem a bola. O árbitro dá 2 minutos mais. De Jong. Messi. Frank De Jong.
Mais um bom passe. Eles estão fazendo, domina, toca, não tá mais comigo. Pim, pam, pum, Caio. Toque de bola de alta qualidade, Villani. Futebol moderno. Gol! Adivinha, é do Barça! Tá aí o replay, jogada de lado, a bola é levantada na área e a cabeçada foi perfeita, não deu chances pro goleiro. Árbitro, com vitória na estreia, Caio Ribeiro. Exato, Villani, e se esse jogo servir de base, pode esperar que esse time vai longe. Messi gastou a bola, jogou fino, Caio. Ele fez uma grande partida, Villani, foi decisivo e ajudou demais o time a vencer com os dois gols que marcou. A expectativa sobre ele sempre é muito alta. E hoje ele não decepcionou. Falamos direto de Barcelona, na capital da Catalunha. Mais um jogo ao vivo para você. Eu sou o Gustavo Villani, tenho aqui comigo o amigo, craque nos comentários, Caioba, Caio Ribeiro. Juntos, a gente promete... Não escapar nada do nosso microfone, da nossa lente. É Barcelona e Manchester City. Eles campanha com vitória e hoje vão tentar repetir o feito e garantir mais 3 pontos. Com 2 vitórias em 2 jogos, esse grupo vai ganhar mais confiança e aí sim poder sonhar mais alto. Frank De Jong. A bola muda de lado. O City ganha campo. Pressionou bem e cortou. Um, dois, devolve. Agüero. Lenglet. Frank De Jong. Sérgio Busquets.
Perde a posse de bola o Barcelona. Interceptado. Sterling. Grande roubada na defesa, dentro da área. Griezmann. Frenkie de Jong. Antoine Griezmann. Busquets. O Barcelona vai para cima. Atenção! De Jong. Messi. Pega o goleiro. Tá viva. Segue o perigo. É escanteio. Ele tira contra a própria linha de fundo. Escanteio cobrado. Atenção. O cabeceio passa longe do gol, sem trabalho para o goleiro. Mérito da defesa. Eles estão tirando espaço e não dando liberdade para o cabeceio. Enfia a bola para correr. O ataque era promissor, mas não deu em nada. Busquets. Protege, está sob pressão. O City perde, a bola para na marcação. De Jong. Messi recebe. Messi sofre a falta, o árbitro dá vantagem. Para o árbitro, falta para o Barcelona. Foi dessa distância que o Messi marcou aquele golaço contra o Liverpool. É possível sim que ele mande direto. O Barcelona perde a bola, interceptado no lance. Veio a pressão, eles retomam a bola lá no alto. O Manchester City perde a bola, erra o passe. Desce Griezmann, tem campo. Perde a bola no desarme, ela sai em escanteio. Escanteio cobrado na área. Joga sério, manda para longe. Carimba a defesa. Deu bem, se posicionou e cortou a bola. O Barcelona vem se impondo, mantendo a posse de bola nos últimos 15 minutos. E parece ser uma questão de tempo para o gol da vitória sair. O time está em cima, criando chances, uma atrás da outra. Mahrez, tabela. Chega bem para roubar. Caio, a campanha de 2018-19 do Manchester City é inesquecível. Para dar uma ideia, Villani, o City quebrou o recorde de time inglês que fez mais gols em todas as competições. Foram várias goleadas, como 6-0 contra o Watford na final da FA Cup, 6-0 contra o Chelsea e um humilhante 7-0 contra o Schalke na Champions. A bola chega, a chance é boa. Rebate o goleiro, atenção, tem sobra. Lá vem Coutinho, descendo para o ataque. Perde a posse de bola o Barcelona. Interceptado. O árbitro dá vantagem. Deixa o City prosseguir com a bola. Rodri. Agüero com ela. Olha o gol. Gol! Marca o Manchester City. Que isso! Que voleio que ele acertou! Passou de passagem, Caio. Que drible fantástico, Villani. Olha o Sterling. Mahrez carrega. Bateu, vai fazer. Pegou, vem rebote. Tem perigo ainda. Perdeu. Era a chance de ampliar, Caio. Oportunidade clara de gol, Villani. A vitória é magra. Pode fazer falta depois. Lionel Messi. De Jong. O Barcelona parte para cima. Tira a bola na dividida.
Bola no Marés. Desarme na bola, preciso. Mais um bom passe para ele, tá inspirado. O Barcelona perde a bola, interceptado no lance. Arbitragem confirma, mais um minutinho de acréscimo. Falta marcada para o Manchester City. Bobeou, eles retomam. Agüero. Corta e corta bem. Boa leitura do lance. Ergue o braço o árbitro. Vitória parcial apertada. É só a primeira etapa. 1 a 0 até aqui. Kevin De Bruyne, chegou a hora de falar dele, Caio. Como é que foi o primeiro tempo? Eu tô gostando da atuação dele, Villani. Meteu o gol e tem muito mérito nessa vitória parcial. Ele está sendo importante dentro de campo. Vamos nessa, rola a bola no segundo tempo, vai dando o Manchester City até aqui. O Barcelona segue controlando o jogo, com toda a posse de bola, mas eles não conseguiram traduzir isso em chances reais de gol. O time tem que ser muito mais eficiente para conseguir reverter essa derrota parcial. Vai tentar armar o contra-ataque. Chegou nas costas da defesa, atenção! Direto para o goleiro sem susto. Rapaz, atenção, o goleiro erra, vem perigo. Tentou de muito longe, não deu trabalho para o goleirão. Bateu muito mal e ainda matou o ataque. Chegou a bola, chance! Recuou pro goleiro. O que é que ele tentou fazer, Caio? Não sei, Villani. Para alívio do goleiro, ele errou tudo ali. Jogou fora uma grande chance, cara a cara. De Bruyne. Frank De Jong. Vai carregando no ataque. Griezmann com ela. Chegou para fazer. Gol aberto, bola batida. Gol! Ele estava livre, era só empurrar pro gol. Olha isso de novo, Caio. Fácil, fácil. Não tinha como perder essa. Aí facilitou, né? O gol completamente escancarado, não tinha como perder. O Manchester City perde a bola, erra o passe. Distribui, distribui bem. Mais um passe certo. O Barcelona vem pro ataque. Dembélé. Protege bem a bola. O Barça tenta abrir a defesa. Cabeça no lugar, bola no chão, trabalhando de pé em pé. Porta fechada, carimba. Chance de contra-ataque, eles vão descendo. Perdeu a bola, o contra-ataque não dá em nada. Griezmann. Frank De Jong. Retoma uma bola na defesa. Numa boa. O City perde a bola. Para na marcação. Foi falta, mas o árbitro deu a vantagem. Segue com o Barça.
O Manchester City perde a bola, erra o passe. Messi puxa o ataque, olho nele. Pra fazer, pra passar na frente. Gol! Adivinha! O segundo tá olhando firme pro hat-trick. Será? Tá aí o replay, passou como quis pela marcação. E aí a defesa pagou o preço por dar espaço pro chute de um jogador como o Messi. Finalização precisa, certeira, sem chances para o goleiro. O City perde a bola, para na marcação. De que les acaba de llegar una catadora de lana marrón clarito. Repetimos, una Jordi Alba. De lana marrón clarito. O Barcelona parte para cima. Felipe Coutinho. Aqui tem goleiro, bela defesa. Escanteio, vitória parcial até aqui, tentando ampliar. Messi. Jordi Alba. Coutinho recebe. A defesa corta o cruzamento, manda para longe. Agüero. Que enfiada de bola no ataque. Que bola para empatar. Escanteio, vai ter pressão até o último instante pelo empate. De Bruyne, escanteio batido. Sai o goleiro, dá um soco na cara dela e afasta o perigo. Olha que troca legal entre arquibancada e jogadores em campo. Linda festa. Todo mundo junto. Messi. Bola bloqueada. Corta o cruzamento, manda para longe. Esses últimos 15 minutos foram de muito mais posse de bola dos visitantes. E com o jogo terminando, eles estão dando toda a pinta de quererem matar a partida com mais um gol, aumentando para 2 a diferença no placar. Passa longe do gol, sem perigo, Caio. Vilani, ele não conseguiu direcionar o cabeceio. Ainda pode ter surpresa, quero ver, finalzinho, olha só. O Manchester City perde a bola, erra o passe. Tenta pelo lado com o Mahrez. Chega bem, corta, manda pela lateral. Gundogan. Busquets deixou passar. Pressão, recupera a bola no ataque. Gundogan. Olha o Sterling. Que chance para empatar. Pega o goleiro para manter a vitória no finalzinho do jogo, Caio. Pode ter sido a bola do jogo, a defesa para garantir o resultado. O árbitro confirma, 2 minutinhos mais. Deu boa bola, bola boa para correr. Defendeu, atenção, tá em jogo. Perdeu a bola. Aí, o apito final para comemorar a vitória em casa. O placar foi apertado, mas a equipe foi superior durante o jogo todo. A vitória foi justa. Messi gastou a bola, jogou fino, Caio. Ele foi um dos grandes protagonistas da vitória de hoje, Vilani. Não só pelos 2 gols que marcou, mas pela liderança que exerceu em campo. Grande atuação. Rodri. Gol!
Falamos direto de Barcelona, na capital da Catalunha. Mais um jogo ao vivo para você. Eu, Guga Villani, tenho o prazer de apresentar aqui ao meu lado o amigo, grande comentarista Caio Ribeiro. Vamos juntos, tabelando, informando tudo para você. É Barcelona e Paris Saint-Germain. E eu espero um bom espetáculo, Villani. Quero uma partida aberta, cheia de gols, emoção para todos os lados. Vamos esperar para ver. Mbappé. Foi falta, o árbitro dá a vantagem. A bola é do Paris Saint-Germain. Kylian Mbappé. Gol! De cara! Para abrir o placar, Caio. E nada como fazer o gol logo cedo para ganhar confiança para a partida. A defesa falha, passou de passagem. Pênalti! Arbitragem marca, coloca na marca fatal. Que chance para empatar! Vai sair, bateu, defendeu! Ele pega o pênalti, corta o cruzamento, afasta o perigo. Novo escanteio, segue o perigo. Cruzamento perigoso, afasta da linha defesa. Toca de cabeça, ela sai pela linha lateral. Arremesso. O Barcelona perde a bola. Interceptado no lance. Dembélé com ela. Ele tenta proteger a bola. Fica na marcação. Com tranquilidade, faz a defesa o goleiro. Danilo Pereira. Em 2018, o PSG conquistou o campeonato francês com 5 rodadas de antecedência. E ainda deu uma goleada na vitória que garantiu o título, Caioba. Meteu 7-1 no Mônaco, para delírio da torcida no Parque de France. O detalhe é que o mesmo Mônaco que tomou esse chocolate foi o vice-campeão. Antoine Griezmann. Messi toma a bola dentro da área. Ótima enfiada de bola. A chance. Bloqueio preciso. Lionel Messi. Dembélé. O Barcelona parte para cima. Messi bateu. Bela defesa. Segurou firme. Mauro Icardi. Di Maria com ela. Corta o passe dentro da área. Ela vem mansinho. O goleiro sem dificuldade pega. Sai da área com a bola. O gol fica escancarado. Tá abusado o goleirão. Griezmann. Vem Mbappé do ataque. Olha só para fazer. Subiu a bandeira. Impedimento do Mbappé. De Jong. Perde a posse de bola o Barcelona. Interceptado. Bola bem enfiada. Messi. Bola interceptada na troca de passes do PSG. Para fazer o gol. Gol! Barça! Jogo empatado, tudo igual. Agora complicou, Villani. O Barça voltou pro jogo. Danilo Pereira. Verratti.
Bom corte. Eles vinham com o perigo. Mbappé. Mauro Icardi. Tentativa. Lançamento forte demais. Fácil defesa. Tava na bola o Ter Stegen. E agora o goleirão tem que se virar. Tem falta a favor do Barcelona. Neymar. Mbappé. A posse da bola muda de lado. Chance de contra-ataque, eles vão descendo. Segue no contra-ataque. É para desempatar, atenção. Pega na trave. Gol! Opa, opa, opa! O gol não vale. Subiu a bandeira. Vilani, mas ninguém está satisfeito com essa decisão do árbitro. Agora também tem que esquecer. Bola para frente. Neymar. Cruzamento na área pro Mbappé. Gol! De voleio sensacional! Chicotada na cara dela! Mbappé! Recomeça a partida. O Barcelona atrás no placar. Icardi, Di Maria, cruzamento na área para o Mbappé. Arbitragem indica mais um minuto de bola rolando. O Barcelona perde a bola, interceptado no lance. O placar aponta 2-1 por enquanto. Final do primeiro tempo, tudo aberto. Autoriza o árbitro, começa a segunda etapa. Vitória parcial do PSG. Danilo Pereira. Florenzi. Felipe Coutinho. Passe em profundidade. Gol! Barça! Jogo empatado, tudo igual. Agora complicou, Vilani. O Barça voltou pro jogo. Tá aí a repetição da jogada. Olha como a bola do Coutinho fez toda a diferença. Virou o UFC. Tá lá e cá. Trocação, porradaria. Tá tudo igual de novo. Segue distribuindo a bola. No jogo de hoje, bola recuperada é do Paris Saint-Germain. Dá o passe, mais um. Tá bem no jogo de hoje, não erra nada. Veio tranquila, sai e fica com ela. Messi. Barba, cabelo e bigode na conta dele. Hat-trick é dele. O time recuperou a bola e partiu em velocidade para o contra-ataque. E o Messi mostrou mais uma vez que é craque. Vilani arriscou uma bola direto para o gol e correu para o abraço. Bela finalização. Di Maria. Mbappé recebe. Saiu, bandeirinha sinaliza. Arremesso.
Sérgio Busquets. Frank De Jong. Lenglet. Messi. Perde a posse de bola o Barcelona. Interceptado. Bola retomada. Posse de bola é deles. Veio o passe lá no meio. Ele corta. Boa bola para correr. Gol! São dois de vantagem agora no placar. É o gol da tranquilidade. Para o árbitro. Falta para o Barcelona. Sérgio Roberto. Jordi Alba. Messi recebe. Não passa da defesa. Messi, escanteio batido. Bola sai pela linha de fundo. Tiro de meta. Neymar. Mbappé. Tentava o PSG por ali. O passe é cortado. Bola aberta. É com Coutinho. O Barcelona perde a bola. Interceptado no lance. Verratti. Sérgio Busquets. O Barcelona vai para cima. Atenção! Mbappé. Bola interceptada na troca de passes do PSG. Griezmann. Messi. Chega a marcação. Forte no Messi. É falta para o Barça. Foi dessa distância que o Messi marcou aquele golaço. Foi buscar o goleiro. Agarra com segurança. Sem rebote. Escanteio confirmado pelo árbitro. Escanteio cobrado. Atenção. Afasta o perigo de gol. Olha só na tela para a gente rever. Cobrança de corner direto para a área. E que finalização, Villani. Ele soltou a perna da entrada da área e foi muito feliz no lance. Griezmann. Perde a posse de bola o Barcelona. Interceptado. Griezmann. Recupera a posse da bola. Chance de contra-ataque. Eles vão descendo. Desce no contra-ataque. O contra-ataque era bom. Bobeou, perdeu. Ficou sem a bola. Busquets em direção ao gol. Monumental a defesa do goleiro. Se estica todo para evitar o gol. A bola cruza a linha de fundo. Lance fácil, claro. Tiro de meta. Recupera a bola. Griezmann com ela. Atenção, olha o gol. Rebate o goleiro. Atenção, tem sobra. O placar não é bom. Aliás, o jogo inteiro não foi bom para eles, Caio. É óbvio que os jogadores do PSG estão frustrados em campo, Villani. O desempenho ficou muito abaixo do esperado.
eles sabem que tinham futebol para ganhar, mas eles mereceram essa derrota no jogo de hoje. Espetacular o goleiro! Falamos direto de Barcelona, na capital da Catalunha. Mais um jogo ao vivo para você. Eu sou o Gustavo Villani, junto aqui comigo na cabine o Caio Ribeiro. A gente tem o maior prazer do mundo de levar tudo a você. É Barcelona e Real Madrid. Tem campeonato ainda pela frente, mas já dá para elogiar o desempenho do time nos três primeiros jogos, Villani. Esse desempenho coloca o grupo entre os candidatos ao título. Só não pode entrar no oba-oba. Tem que manter a concentração para evitar tropeços ao longo do caminho. O árbitro dá vantagem, a bola está com o Kroos. Pega no travessão! E a bola vem tranquila para a defesa. É para benzer a trave que deu uma... E o goleiro perdeu. O impedimento está marcado. A posse é deles. Antoine Griezmann. Mágico, esconde a bola. Benzema. Hazard. O Real Madrid, atenção, desce pro ataque. Antoine Griezmann. Busquets. Saiu a bola, é escanteio. Bateu, vem o escanteio na área. Vai sério de soco, tira. Sofre o desarme. O Barça tem arremesso. Antoine Griezmann. Corta a zaga, mata o ataque. Casemiro. Vinícius Júnior pode partir, tem espaço para isso. Fica fácil para o goleiro, ele pega. Sérgio Busquets. Busquets recebe marcação forte do adversário. Messi. Recupera, dividida precisa.
Deu boa bola, bola boa para correr. Fica no meio do caminho. Gol! E o Real Madrid abre o placar do clássico, Caio. E força o Barça a se expor ainda mais. O jogo promete. Cruzamento buscando Hazard. Gol! Para o hat-trick, será? Sai pela linha lateral, houve desvio, é arremesso. Cross. Benzema. Vinícius Júnior. Bola para o Hazard. Griezmann. Messi desce pro ataque. Essa bola é pro Griezmann. A bola sai pela lateral. Sérgio Busquets. Griezmann. Preciso. Antecipa bem e fica com a bola dominada. Vinícius Júnior, liso, tá no ataque. Muda a posse de bola. A posse de bola está sendo praticamente toda do Barcelona aqui nessa partida. Mas não consegue converter essa posse em chances de gol. Não é à toa que estão perdendo. Ou o time tenta ser mais objetivo, ou a reação não vai pintar. Jordi Alba. Eles penteiam, trabalham de pé em pé. Benzema. Eden Hazard. Modric. Lá vem o Real Madrid no ataque. Luka Modric vem da ponta pelo meio. Toni Kroos. Foi esperto, se antecipou bem e cortou. O lado do campo está aberto, desce o Barça, atenção. Sérgio Ramos na trave e vai para fora. Ele testou bem, quase entra, Caio. A bola não entrou por capricho, Vilani. O cabeceio foi muito bem feito. Troca de passes do Real Madrid, mas bola interceptada. Rapaz, atenção, o goleiro erra, vem perigo. É falta. Alguém anotou a placa, que carrinho foi esse? Para o árbitro, falta para o Barcelona. Messi perdeu a bola. Apita o árbitro, é só o primeiro tempo, tem muita coisa para acontecer, por enquanto. A bola rola no segundo tempo, por enquanto, vitória do Real Madrid. Mendy. Kroos. Casemiro. Modric. Carvajal. Vinícius Júnior. O passe é cortado, tentava o Real Madrid.
Modric. Olha o jogador ainda caído. Atenção. Vai tentar armar o contra-ataque. Segue no contra-ataque. Troca de passes do Real Madrid, mas bola interceptada. O passe é cortado, tentado o Real Madrid. Vem, bola rápida. Vinícius Júnior, está impedido. Felipe Coutinho. De Jong com a bola. Bom corte, eles vinham com um perigo. Tava de olho, deu o bote, interceptou bem o passe. Hazard! Boa presença no campo de defesa. Cortou pressão no ataque. Corredor livre na lateral. Bola para o Benzema. Chute bloqueado. Posição boa para cruzar. Toque de bola, de pé em pé, procurando a brecha na defesa. Olha só para fazer. Defendeu o goleiro a queima-roupa. O que é isso? A finalização foi de muito perto, Villani. Defesa de puro reflexo. Salva a defesa, Caio! E essa é para comemorar como gol, Villani. Salvou o time. A estatística do jogo não mente, Villani. Estão criando ótimas jogadas, chegando com perigo e finalizando bem. Essa grande vantagem no placar é mais do que justa. Vem o foguetaço e ele pega! Escanteio confirmado. Sérgio Busquets. Griezmann com ela. Frenkie de Jong. Corta, corta bem. Vai bem Varane. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Perde a posse. Mata o contra-ataque. A defesa recomeça. O Barcelona vai para cima. Atenção! Chega bem para roubar. Tá marcada a falta para o Real Madrid. Santiago Bate Albert. Curtinho para o companheiro. Santiago Albert. Te esperan tu cita Sergio Ramos. En la escalera de la grada 3. Casemiro. Cross. Toque para o Vinícius Júnior. Defesaça cara a cara, ele virou um monstro, virou um muro para fechar o gol. A defesa não acompanhou a jogada e ele teve que fazer tudo sozinho. Foi bem demais o goleirão. O Real Madrid retoma. Busquets, que passe! Bola nas costas da zaga. E olha o gol! Gol! Para diminuir, o empate já está logo ali. Toni Kroos. Mendy. Vai ganhando o campo o Real Madrid. Para mandar pro gol. Defendeu, olha a sobra. Antoine Griezmann. Que enfiada do Griezmann. Messi, estava adiantado, impedimento marcado. Casemiro. Bom corte, leu bem o lance.
Explora a lateral. Pode vir, bola cruzada. Bola para o Hazard. Olha só a pressão em cima do goleirão. O torcedor na arquibancada se agita, grita, acredita no empate até o final, Caio. E com a força que vem do torcedor, dá para sonhar com esse empate, sim. O Barcelona parte para cima. Quero ver para empatar. Gol! Para deixar tudo igual, para meter fogo no jogo. Será que hoje tem virada? Não erra nada. Bem no jogo, ele acerta mais um passe. Real Madrid quer a vitória. Finalzinho de jogo, vai até a última gota de suor. Lionel Messi. O árbitro dá 2 minutos mais. Esse é Vini Júnior. Para fazer, para desempatar. Bom toque, a precisão dele é ótima. O árbitro encerra o jogo. Aqui deu empate. Jogo disputado, brigado. O time batalhou até o fim e foi recompensado com o gol de empate. Messi gastou a bola. Jogou fino, Caio. Acho que ele se destacou muito pelos gols marcados, mas não sai de campo. Vamos nessa! Para você ligado na EA Sports, a parada é aqui no Etihad Stadium em Manchester. Eu sou o Guga Villani, ao meu lado na cabine da EA Sports, o comentarista é Caio Ribeiro. Vamos juntos a partir de agora. É Manchester City e o Barcelona. Eu realmente estou esperando ver um bom jogo hoje. Espero que as equipes não decepcionem. Rodri. De Bruyne. Olha o Manchester City descendo para o ataque. A tentativa era a bola cavada e não entra. Tentou um toquinho por cima, mas a bola acabou não entrando. Sérgio Busquets. Lionel Messi. Perde a posse de bola o Barcelona. Interceptado. Sim, sensacional, Caioba. Manchester City mostrou quem manda na temporada 17-18 da Premier League. Sim. Olha o gol do De Bruyne. Saiu bem, pega a bola, sem problema. Villani, boa ação já no comecinho. E uma boa defesa do goleiro para segurar o 0-0. A zaga fica atenta. Só fazer para passar à frente. Bateu pro gol. Gol! De um time elétrico que abre o placar logo no comecinho. Recomeça o jogo e o Barça tá na frente. Gol para FC Barcelona. Number 10,
Lionel Messi. Rodri. Agüero. O City perde, a bola para na marcação. Bola recuperada, valeu a pressão. Busquets erra o passe. Gundogan. Sterling. Ele cruza para trás. Cara a cara para empatar. Gol! Subiu a bandeira. O gol não valeu, Caio. Tá tendo muita reclamação lá no campo, Vilani. Mas foi impedimento, o juizão tá certo. Messi. Messi desce pro ataque. Bateu pro gol, Griezmann. Pega firme o goleiro. Paredes. Kevin De Bruyne. Agüero com ela. Gol! No limite, ela pega na trave e morre no fundo do gol. Busquets. Lionel Messi. Sérgio Busquets. É jogo de paciência, eles vão tocando, estudando a defesa para achar a brecha. Felipe Coutinho. Griezmann. Chute bloqueado. Messi recebe. Pra fora. Tentou bater colocado. Mandou por cima, Caio. E essa bola passou muito perto. Faltou muito pouco. Kevin De Bruyne. Pênalti para tirar o empate do placar, Caio. Se sair o gol, eles vão ter que mostrar a reação logo. Esse é o tal do futebol. Vem cartão amarelo. Cartão perfeito. O pênalti foi claro. A defesa não tem do que reclamar. Defendeu o gigante. Ele pega o pênalti. De Bruyne, escanteio batido. Olha o Sterling. A bola é para o Mahrez. Defendeu. Atenção, está em jogo. Coutinho. Avança, Coutinho. Para fora. Abusado, folgado. Ele toca de cavadinha. A bola passa, Caio. Ousadia e alegria, molecote. Faltou só um pouquinho mais de controle na finalização para ela entrar. Sérgio Busquets. O Barcelona parte para cima. Dá o bote, limpo. O Manchester City perde a bola, erra o passe. Bola bem enfiada. Gol! Para subir a liderança do placar. Reinicia a partida. O Manchester City vai perdendo por aqui. Vem Sterling descendo para o ataque, olha só. Gundogan! Gol!
vai empatar o jogo. Que resposta rápida. É lá e cá, Caio. O City perde, a bola para na marcação. Foi falta, mas o árbitro deu a vantagem. Segue com o Barça. Mahrez. Mahrez pro gol! Nenhuma dúvida, vitória parcial merecida, é um gol atrás do outro. Messi puxa o ataque, olho nele. Vai descendo, vem o contra-ataque. Perdeu a bola, o contra-ataque não dá em nada. Griezmann antecipou muito bem, fez o corte. Subiu a placa. Teremos mais um minutinho de acréscimo. Sterling. Defendeu Ter Stegen. Termina o primeiro tempo. Jogaço movimentado, 5 gols, aberto. O Barça toca na bola, autoriza o árbitro. Começa o segundo tempo. O Manchester City perde a bola, erra o passe. Messi. Walker. O City tem ficado muito pouco com a bola, mas pelo menos mostrou eficiência no ataque. Como estão na frente, podem até jogar mais fechados, mas eu acho arriscado. Messi recebe. Boa chance pro gol. Pegou, tem rebote. Intercepta a bola no ataque. Dembélé na batida. Bloqueia o chute. Cortou, pressão no ataque. De Jong com a bola. Messi. Não passa na defesa. Hora de falar do primeiro tempo do Mahrez. E a sua opinião, Caio? Ponte sensacional do goleiro. Messi bateu o escanteio. Corta. Cruzamento, mas não afasta o perigo. O City perde, a bola para na marcação. Coutinho recebe. Defendeu, a bola vai sobre o travessão, escanteio. Cobrou na área. Não deu certo a jogada, a chance era boa. Vão encaixando o contra-ataque. Desce no contra-ataque. O contra-ataque era bom. Bobeou, perdeu, ficou sem a bola. Mais um passe certo na conta dele. Não erra nada. Perde a posse de bola o Barcelona. Interceptado. Falta, o ataque era bom. Ele chegou pesado. Kevin De Bruyne. Bola roubada sem falta. Vem, bola rápida. Que lance, olha o empate. Defendeu, atenção, olha a sobra. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Bola alçada para o Agüero. Chega nele, bola enfiada. Gol! Rápido!
Que contra-golpe foi esse, Caio? Contra-ataque perfeito, Vilani. Souberam aproveitar muito bem os espaços na defesa adversária. Messi recebe. Atenção, olha o gol. Gol! Pra voltar pro jogo. Number 10, Lionel Messi. Vantagem, continua o lance com o Manchester City. Que chance, Agüero! Pegou, vem rebote. Mais um passe certo, tá bem em campo. Boa interceptação, ele leu bem a jogada. Dá para sair o contra-ataque. Bola no Mahrez. Ótima enfiada de bola. De novo, o terceiro no jogo. Sérgio Aguero. Coutinho. O placar não é bom. Aliás, o jogo inteiro não foi bom para eles, Caio. É até difícil de explicar esse placar, Vilani. O Barça pode jogar muito mais do que jogou. Hoje nada deu certo e o desempenho dos jogadores também está muito abaixo. Nesse finzinho de jogo, seria legal pelo menos tentar descontar, até para não ficar tão feio. Bola cruzada para o Sterling. Gol! Gol contra, sempre algo inesperado. Quero ver a reação deles a partir de agora. Falta marcada para o Manchester City. O Manchester City perde a bola, erra o passe. Dá por elevação, é para o Dembélé. Chegou nele, olha o perigo. Gol! Um gol da dignidade para descontar no final. A diferença ainda é muito grande. Lançamento pelo alto, perigoso. Arrancada seria boa, mas foi no tempo errado. O Romário era ótimo nesse lance, ele atrasava a passada. Impedimento bem marcado. Preciso, recupera na área de defesa. Que bola enfiada. Passe perfeito, olha o perigo. Situação perigosa para a defesa. Gol! Gol para ampliar a vantagem. O placar vai ficando cada vez mais definido. Phil Foden. Sem chance para o marcador, ele vai embora. Para no goleiro, olha só o rebote. Se fecha, tem perigo ainda. Bloqueia bem o chute. Bateu o escanteio. Tira, corta o cruzamento, afasta o perigo. É novo escanteio. Vai conduzindo a bola. Bloqueia, bloqueia bem. Tá em todas, intercepta mais uma. Rouba de novo, se impondo na mão. Termina o jogo. Não conseguem evitar a derrota fora de casa. A zaga fica atenta.